Bom dia, gente querida, que paz e bem. Mais um domingo estamos aqui reunidos nessa roda de conversa, não é? Alegria, alegria sempre. Sempre bom estar aqui com vocês. Desde já, um abençoado domingo, uma abençoada semana para todos e todas. Como é que está você? Eu estou bem, graças a Deus. Estou muito bem. Melhor agora, né? Conversando com vocês. Hoje eu gostaria de continuar aquele nosso papo. Acho que rendeu, foi bem legal, vi alguns comentários. E eu acho que faltou ainda falar de algumas questões, aprofundar algumas questões que eu tangenciei, eu falei talvez superficialmente. Claro que a gente tem que fazer uma série de sei lá quantos programas para debater ou levantar todas essas questões que envolvem as múltiplas dimensões, né, dessa relação entre arte e espiritualidade. Porque é isso que nós estamos aqui conversando, né? Conversamos na semana passada. Se você não viu a conversa, papo da semana passada, eu vou deixar aqui no link, tá? Para você conferir, tá bom? Aqui na descrição do vídeo, o link do programa do domingo passado. Aí você pode olhar e depois voltar para cá. Mas se você viu, a gente vai continuar falando sobre essas dimensões entre arte e espiritualidade. Mas antes da gente conversar, para a gente não se esquecer, dê aquele joinha, dê aquele like nesse programa. Isso ajuda, né, a tornar esse programa relevante. Ah, eu gostei muito daquela conversa lá do reverendo. Ah, então dá um joinha, um like. Tá bom? Isso ajuda as outras pessoas que talvez essa relação entre arte, esse tema, seja relevante. E além de você curtir, compartilhe lá no seu grupo de WhatsApp, de amigos. Ah, tem um reverendo aí falando sobre arte e espiritualidade, eu achei interessante. Vai que as pessoas também não conhecem e começam a conhecer também o canal Paz e Bem. Isso nos ajuda demais. Também, se você puder, se você quiser, a gente não tem membros. Às vezes as pessoas dizem assim, eu gostaria de colaborar, contribuir, né? Uma pequena quantia para o canal Paz e Bem, né? Para ajudar no trabalho. Como é que eu faço, Reverendo? Não tem membros aqui, membras. Não tem membresia. Como é que a gente faz? Faça a sua assinatura solidária. Aqui na descrição, onde tem aquele texto que eu sempre preparo, né? Apresentando um pouco o tema da conversa, tem um link lá, assinatura solidária. Tá bom? Aí você colabora todo mês com uma pequena quantia. E nos ajuda. Uma espécie de membresia também. Tá bom? E aos membros e membras, muito obrigado. Gratidão. Muito obrigado. Vocês nos ajudam demais na manutenção de pessoas que trabalham aqui atrás, né? Atrás aqui do Reverendo, né? Postando os vídeos, organizando às vezes as capas do programa, não é? E programando os programa, às vezes. Então, tem esse trabalho também, né? De bastidor, que a gente não vê, mas isso ajuda, né? Auxilia a essas pessoas também. Muito bem, muito bem. Dado o um recado para o reverendo não esquecer e vocês também, né? Porque a gente se esquece, né? O papo tá bom e termina a gente não curtindo, não compartilhando, né? Enfim, gente, essa conversa que a gente teve no domingo passado, como eu disse, rendeu. E acho que ficou faltando algumas coisas que eu gostaria de colocar. Até para apimentar mais essa conversa que não fecha, quer dizer, não tem respostas. Mas só para situar a gente, relembrar para quem viu e para quem não viu, ter um. Pelo menos uma situação da nossa conversa, a gente
começou a construir um paralelo entre profetas e poetas, artistas e antenas. E aí nós pensamos, né, um conceito do profetismo do Antigo Testamento como denúncia de um sistema injusto, né, particularmente na época imperial, né, de Davi, né, na época de Salomão, em que houve uma concentração de poder político e poder econômico na mão de uma classe e, consequentemente, o aumento da pobreza, particularmente em setores, né, mais vulneráveis, vamos dizer, dessa sociedade, que eram os órfãos e as viúvas. E os profetas levantavam a voz contra esses poderosos, denunciando, né, essa situação. E também anunciando um tempo novo, projeto de sociedade distinto desse. Por conta disso, profetas foram torturados, foram presos, né? Foram banidos, perseguidos, enfim. Esse é o profetismo do Antigo Testamento, tá? E aí, ao longo da história da igreja, já, né, depois de Cristo, claro, profetas, profetismo, né, se manifesta através de pessoas como, por exemplo, um São Francisco de Assis, quando, a partir da sua prática e do anúncio do Evangelho, denuncia uma igreja medieval extremamente hierarquizada e em que existia concentração de poder político e econômico. Pronto. E com isso, não é, denunciava a igreja medieval então existente. Por sua vez, também não podemos esquecer de mulheres, né? Como, por exemplo, Santa Teresa d'Ávila, grande reformadora, né? Que criou as carmelitas descalças. E, nesse sentido, questionava, né, a ordem, no sentido da sua pompa. E, por exemplo, freiras tinham serviçais, viviam quase uma corte, né? E ela, a partir da sua prática, denunciava esse estado de coisas. Assim também, dentro da reforma protestante, né? Lutero e outros que levantaram na sua prática e também com a sua palavra. Enfim, questionando essa igreja. Então, profetismo é isso. Né? Podemos colocar isso. Mas qual é a relação dessa com a arte? A arte tem uma dimensão profética, né? Quando ela denuncia uma realidade de coisas em que as coisas, por exemplo, têm um valor de mercancia. E aí eu coloquei o exemplo de quanto vale um poema, né? Então, a prática da poesia é algo extremamente democrática, e as pessoas escrevem, as pessoas se expressam, e com isso questiona um determinado controle do discurso, da linguagem artística, das academias, enfim, né? Do controle, foge ao controle. Então eu pensei aqui o rap, eu pensei aqui outras formas de linguagem, né? Questionando essa coisa que o sistema capitalista se apropria, né? E transforma isso em mercancia, em bem. Eu lembrei aí o caso do Otávio Paz, né? Que, no ensaio Signos e Rotação, colocava exatamente esse elemento. E aí lembrava também do Ezra Pound, que falava sobre poetas como, né, pessoas que, através do seu elemento de vanguarda, da sua sensibilidade, não só refletem no sentido da reflexão essa realidade, mas também lançam sensibilidades novas, né? Novas percepções de mundo. E com isso, claro, rompem com esse sistema, né? E aí ele falava artistas antenas, né? Como aquele que capta, né, antecipadamente o mal-estar da sua civilização, por exemplo. E a vanguarda artística, por exemplo, né, do início do século XX, bem mostra essa situação. Isso dito, por exemplo, eu acho que ficou muito, às vezes, essa relação
não explicitada, porque é um discurso anterior a esse, que eu gostaria de partir agora. Para mim, esses elementos hoje, entre aquilo que se entende como espiritualidade e as sensibilidades próprias disso, olha que eu não estou usando religião, nem denominação. Religião aqui eu entendo como, estou falando como tradição religiosa, né? Há uma religião cristã, uma religião islâmica, uma religião budista, uma religião, enfim. São tradições religiosas. Não estou falando de tradições religiosas, estou falando de sensibilidade, espiritualidade como sensibilidade a essa realidade, não alienação. Né? Como a espiritualidade como uma expressão profunda da subjetividade humana. Uma das, como também a arte. Então, eu parto um pouco da ideia de que arte e espiritualidade partem desse mesmo profundo humano, mistérico. Porque a gente sabe, mas às vezes as definições, elas são frágeis e fracas. Elas aproximam, mas não dizem, porque ao definir eu dou um fim, eu dou um ponto final. Acaba a discussão. E parece que esses horizontes entre espiritualidade e religião, não, espiritualidade e arte, eles, não é, se afastam. A gente se aproxima. Ainda tem um pouco isso. Porque isso surge no profundo do ser humano. É uma dimensão humana. Nesse sentido, todo ser humano, né, é convidado a viver essa expressão. E pode-se dizer de múltiplas formas. Inclusive, dizendo, por exemplo, que essa espiritualidade, e eu colocando com muita tranquilidade, não é? Muita tranquilidade, que essa espiritualidade possa não ser expressão própria de alguém que é crente, ou alguém que professa uma religião, ou alguém que tenha, né, uma percepção religiosa da realidade, do tipo Deus existe. Ou seja, o que eu estou aqui colocando é que artista, a dimensão da sensibilidade artística, estética, e a dimensão da espiritualidade, da estese, surgem no mesmo lugar, mano, no mesmo lugar da humanidade em nós, dessa subjetividade nossa, e é compartilhada por toda a humanidade. Todos e todas são. É a dimensão da beleza. É a dimensão do sublime, é a dimensão daquilo que nos traz aos olhos a emoção. É aquilo que às vezes a gente diz e, né, e aperta a garganta, a gente não sabe. É algo próximo ao amor, não é? É algo próximo ao êxtase, ao prazer. É isso tudo. Mas quais os limites aqui? Onde é que estão? Onde é que termina? Onde começa? Peguei, vamos lembrar, por exemplo, de um homem extremamente apaixonado. Eu usei a palavra aqui, apaixonado, de propósito. Com a causa da transformação social. Um poeta, Mayakovsky. Poeta russo engajado. Né? Alguém que estava desde, né, 1905 envolvido com a arte da vanguarda cubo-futurista, né? E todos os movimentos, né, que surgiam na Rússia pré-revolução. A gente vê na poesia dele
algo extremamente profundo, extremamente, podemos usar a palavra aqui, comprometido, engajado, mas ao mesmo tempo de um elemento extremamente arrebatador e apaixonante. Então, é desse tipo de profetismo que eu falo. Porque Mayakovsky, ele, com a sua poesia, com a sua expressão artística, questionava a arte pequeno burguesa, questionava a arte das academias de então, e ao mesmo tempo criava uma outra sensibilidade, uma outra percepção da realidade, e ao mesmo tempo setores do partido diziam que ele era incompreensível para as massas. A massa não entendia ele. E ele perguntava: por que não? Não é? Por que não? Se eu não sou entendido, por que é que eu não sou entendido? E aí, nessa frase, tem um pouco essa percepção do Isaías, né? De falar para um povo que não entende a mensagem e não compreende o que ele tá, a crítica que ele está fazendo. Ele diz: olha, está diante dos olhos de vocês. Isso é algo profundamente intuitivo. Isso passa pela racionalidade, porque não é irracional. Mas não é algo premeditado. E aí eu falo da antena. O artista capta esse tempo, assim como o profeta capta o seu tempo, os sinais deste tempo, e o traduz em palavra, em expressão, diante da pompa e circunstância de uma igreja imperial. Francisco de Assis, em Assis se fez pobre, pequeno, a ponto dele não entender por que ele era tão perseguido. Entenda aqui, é essa sensibilidade, é quase que, né, a flor da pele que o poeta, que o artista tem. Quando de repente né, Pablo Neruda canta, né, o seu povo, o sofrimento do seu povo, ele traduz isso, e isso até hoje nos emociona. Eu estou falando de poetas engajados, claro, poetas que expressaram, né, o seu tempo dentro da questão social. Mas, por exemplo, pensemos num T.S. Eliot, que escreveu há 100 anos atrás, em 1922, A Terra Desolada. E era um poema muito estranho para a época. E o que é a Terra Desolada? Se não quase que uma lamentação, né, como Jeremias, daquilo que ia acontecer, daquilo que o poeta, com a sua sensibilidade, e Eliot não era nenhum revolucionário de esquerda, antes o contrário, né, um conservador, naquele sentido, britânico do termo, né? Mas ele percebeu essa realidade e antecipa a ruína da civilização, mal-estar civilizatório, nas vésperas da guerra. A Terra Desolada é a expressão mesma da guerra a partir de 1939. Por que os poetas são assim? Porque talvez Deus precise de poetas, né? No seu profetismo contemporâneo. E se a gente ainda não percebe os poetas de hoje, e os seus cantos, e suas lamentações, e suas lutas, e suas palavras, é porque nós estamos alienados. Todos nós, se não percebemos a poesia de
de hoje é porque a gente está alienado desse nosso tempo. Os poetas continuam cantando. O espírito sopra onde quer. E isso é algo que devia ser para nós sinal de atenção. O que nós estamos, que sinais estes artistas antenas estão captando, estão passando? O que eles estão nos dizendo? Que alertas! Como a Terra Desolada, em 22, apontava para 39. O que a poesia de hoje nos aponta, nos revela? Pois, como eu disse, a profecia não é Nostradamus, né? Ver imagens místicas em vasilhas de prata, mas uma intuição, algo fantástico, uma intuição a partir da leitura da realidade mesmo. Essa longa sombra que nos assombra, que perpassa a nossa alma. É isso. Então, eu achei interessante a gente dar mais esse tempero na nossa conversa. Enfim, como eu disse, não tenho pretensões aqui para levantar nenhuma tese. São sensibilidades, ideias que eu tenho. Artistas são cada vez mais profetas, antenas do seu tempo, do seu espaço. Né? Muito bem, gente querida. Então, fica aqui, antes da bênção final, convite para você, né, nos acompanhar às 21 horas na oração ao fim do dia. Temos orado, rezado pelo Brasil, pelo mundo, por justiça, por paz, por saúde. Tá? Enfim, que Deus nos dê sabedoria, discernimento diante do tempo presente, que a gente possa, claro, ser atento ao sopro do Espírito. Tá? Fica aqui a bênção final. Uma semana abençoada. Um dia abençoado. Que a paz esteja contigo e com tua casa. Oremos. Que o caminho seja brando a nossos pés. Que o vento sopre leve em nossos ombros. Que o sol brilhe sobre o nosso rosto. E a chuva, que as chuvas caiam serenas em nossos campos. E até que nos vejamos novamente, que Deus nos guarde na palma da sua mão. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco. Conosco, habite eternamente. Paz e bem, gente querida. Paz e bem. Um grande abraço, um grande beijo. Felicidade para todos nós.